Problemas com empresas de telefonia, bancos e serviços de um modo geral. Quem é que nunca teve uma dorzinha de cabeça ou ficou insatisfeito com o atendimento, né? Agora, você costuma reclamar? Vai atrás dos seus direitos? Eu já reclamei, já fui ao Procon deu e certo. Deu tudo certo, viu? Dia 15 de março é o Dia Internacional do Consumidor e nós aqui no Tem Notícias vamos exibir durante a semana reportagens que mostram a relação cliente-empresa. Então vamos até Jundiaí conversar com o Sandro Zepp, que conta pra gente o que vai ser abordado hoje, hein, Zepp? Daniela e Thiago, hoje nós vamos conhecer um pouco melhor, né, como funcionam os serviços do Procon. Vamos mostrar também o ranking de reclamações. O número de casos solucionados nos Procons da região é muito grande. Dagoberto ainda faz as contas do prejuízo. Ele contratou um pacote de telefonia, internet e televisão. Mas a empresa não ofereceu o que vendeu. Quando decidiu cancelar o plano, ainda recebeu uma conta de R$ 1.000. Problema que só foi resolvido com a ajuda do Procon. Chegamos lá, fomos muito bem atendidos, o pessoal do Procon lá, e entraram em contato com essa operadora e acabou resolvendo esse problema, né? Então agora, esse problema com a telefonia não tem mais. Comprar uma roupa, um objeto ou contratar um serviço, não importa qual tipo de negócio. Toda vez o cliente tem seus direitos e deveres. E se por algum motivo o consumidor se sentir prejudicado, seja pela roupa que está com defeito ou pela cobrança indevida, ele pode procurar o Procon. Só que em Jundiaí, todos os dias, pelo menos 150 pessoas procuram o órgão em busca de ajuda. O Procon existe há 20 anos. No principal órgão de defesa do consumidor, as pessoas recebem orientação de advogados e especialistas que têm ligação direta com as empresas. Em Itatiba, 8 em cada 10 pessoas que procuram o Procon saem daqui com o problema resolvido. O Procon ele é um órgão mantido pelas prefeituras municipais, então é um serviço público, gratuito, que está disponível para toda pessoa, todo consumidor que comprar um produto ou contratar um serviço e tiver um problema com essa compra ou com essa contratação. No ranking de reclamações, quem lidera são as operadoras de telefonia. Em segundo, os bancos e em terceiro estão problemas com serviços e produtos. Jean quer resolver o problema que ele teve com a faculdade. Bom para a gente saber que tem um órgão que possa ajudar a gente desse jeito, ainda mais gratuito, né? Então achei que seria a melhor opção para ir do que ficar tentando insistir numa instituição privada e acabar não tendo resposta nenhuma e acabar aumentando ainda o problema. Se já ter especialistas para resolver seu problema é bom, que tal se este órgão for até a porta da sua casa? Jundiaí é a primeira cidade do estado de São Paulo a levar toda semana uma unidade móvel do Procon aos bairros. Tudo aquilo que se faz na sede, nós fazemos na unidade móvel, com exceção à audiência de conciliação, que neste caso é feito diretamente na sede. Por quanto tempo você saiu daqui com o seu problema resolvido? Coisa rápida, acho que não deu nem 20 minutos. Foi super rápido mesmo. Se está com algum problema, então o jeito é procurar o Procon. No nosso site você encontra a lista de todos os Procons da região. Anote o endereço aí, g1.com.br/Sorocaba.